Primeiramente, gente, boa noite, tá? É um prazer imenso a Junina Quadrilha Lume da Fogueira, nosso primeiro ano, aqui no Encontro de Foguetes, tá? É uma satisfação muito grande pra gente estar representando o nosso bairro. E vamos, pode soltar o som. E com vocês, a quadrilha Junina Lume da Fogueira! As meninas mais velhas, amor. Isso
emoção. Agora aquele gritinho, hein? Vamos lá? Quer ver? Vamos lá? O caso que vou contar não é de arraiar. Aconteceu há muito tempo no interior, com um lindo casalzinho, cheio de amizade e de amor. Alice, menina branca, e Pedrinho, um mulatinho. Oi, Alice, tudo bem com você, meu amor? Eu não sou seu amor, sou apenas sua amiga. E sai de perto, porque eu gosto de você. Mas você é preto e eu não posso ser vista do seu lado. Alice tinha olhos claros, cabelos lisos, um primor. Já Pedrinho tinha o cabelo enroladinho, olhos negros como a noite. Por que você me trata assim? Você sabe que eu gosto muito de você. Não é por nada, mas minha mãe mandou eu não me envolver com gente de cor. Alice, Tem que ser. É por isso que a gente fala, preconceito é coisa do passado. O que prevalece é a amizade. Porque somos todos filhos de um só Deus. Somos todos irmãos. Então a Lume vem quebrar o preconceito e o racismo que tem hoje aqui dentro desse arraial. Simbora, minha quadrilha! A majestade desse arraial vai te conquistar. Só de olhar estou amando você. Só de olhar estou amando você. Minha rainha é você. Minha rainha é você. Só de olhar estou amando você. Só de olhar estou amando você. Minha rainha é você. Minha rainha é você. Boa noite, gente. Quer, Rodrigo, bora cantar? Eu venho aqui agora me apresentar.
Nessa noite de São João, em meio a um arraiá, vai acontecer uma grande história de amor. Mãe, cadê meu tablet? O que é, Lucicrei? Meu tablet. Tá no seu quarto, ou seja, naquela zona. Ah, tá aqui. Já achei, mãe. Ave, essa menina só não perde a cabeça porque tá grudada no pescoço. Ah, deixa eu entrar no meu Facebook pra convidar a Iracema pra sair hoje. Oi, amiga. Tá fazendo o quê? Só na net, você... Ia te convidar pra nós sair hoje à noite. Vamos pra onde mesmo? Aqui perto de casa tá tendo um arraiá muito bonito, todo enfeitado. Acho que hoje é o dia de eu desencalhar. Tá precisando mesmo, amiga? Então já tô indo aí, saindo aqui. Deixa eu postar no Facebook. Esperando a Iracema pra nós sair hoje, vou arraiar aqui do lado. Chegando no arraiá, Iracema e Lucicreide começam a passear. Então, sem querer, uma história de amor naquele arraiá vai acontecer. Amiga, será que hoje eu acho meu amor? É só ter fé, pedir pra sua casamenteiro que dá certo. Tá certo. Antes que Lucicreia fizesse o pedido, um rapaz bem apessoado esbarra nela. Foi amor à primeira vista. Oh, desculpa, você está bem? Agora eu tô muito bem. Iracema chama Lucicreide e pergunta: Amiga, quem é esse bofo? Me apresenta. É o Chicó, conheci agora. Você já tá de olho nele. Que é isso, amiga? Sabe que eu lhe considero muito. Nunca que eu ia falar teu olho. Ah, tá, sei. Então Lucicreide e Chicó continuam se encontrando, até que ele a pediu em casamento. Amor, quero casar com você. Você aceita? Lógico, amor. Eu queria te dizer que eu não paro de pensar em você, juntinho comigo aqui nesse São João. É desejo, é prazer, é loucura, é pura paixão. Amor, agora você tem que falar com meu pai. Tá certo. Então Lucicreide levou Chicó para falar com seu pai. Pai, tem um negócio importante pra falar com você. O que foi, filha? Sou eu quem vai falar com você, senhor. Então diz logo. Eu queria pedir a mão da sua filha em casamento. Então o pai, assustado, pergunta à filha: É isso mesmo que você quer, filha? É o que eu mais quero, pai. Então abençoe esse casamento. E chegou o grande dia. O padre no altar, o noivo a esperar a noiva chegar. E a noiva chega acompanhada do seu pai e entrega a filha ao noivo. Vamos, padre, casem logo os dois, que já estamos atrasados. Estamos reunidos. Vá logo ao ponto, padre. Se tem alguém contra esse casamento, que fala agora ou cale-se para sempre. Esse homem é meu. Mas Iracema, logo você, amiga. Nunca esperei isso de você. Você é muito falsa. Mas eu sou mais linda e eu vi ele primeiro. Mentira! Eu sou mais linda, rica e o principal, ele me ama. E se cala sua sem brilho? Ele vai ser meu. Olha o recalque bem. Porque quem vai casar com ele sou eu. Pai, tira essa recalcada daqui. Deixa eu continuar esse casamento, Lucicreide. Aceita Chicó como seu legítimo marido? Aceito. Padre, deixa eu olhar dentro dos olhos dele e dizer: Chicó, você é o grande amor da minha vida. E Chicó, aceita Lucicreide como sua legítima esposa? Aceite, seu pai. Eu os declaro marido e mulher. O noivo pode beijar a noiva. Os noivos já casados vão nos apaixonar e Esse mostrar para vocês é o nosso como casal que de Deus noivo trabalha. 2013. Keila Lima e Eduardo Ana Lívia. Vamos encantar todos. Vem fazer. Dois corpos, duas almas, uma marca que une dois seres e seus mundos. Mostrando que apesar das diferenças, o que prevalece é o mais puro sentimento da verdadeira paixão. Desde
paixão. Encante e contagie o seu coração. Nossa história começou sem querer. Envolvi com você e agora não sei como explicar. Eu te levo sempre em minha memória. É tão linda a história. Eu não quero a saudade em seu lugar. Mas sei que hoje vou estar com você, olhar dentro dos teus olhos e dizer que você é o mesmo amor da minha vida. Tenho licença, assim, eu te amo de você de mim. Te quero sempre do meu lado, por toda a vida. Eu não paro de pensar em você, junto comigo aqui nesse São João. Keila Lima, Eduardo Guarani. É pura paixão. Eu não paro de pensar em você, junto comigo aqui nesse São João. É desejo, é prazer, é loucura, é pura paixão. Agora, hein, padrinho? Vamos lá? E vimos noivos! Agora sim, é o nosso partido. Vamos lá, hein, padrinho? Tá ficando bonito, hein? valeu de novo, valeu de novo para acessar, valeu de novo, valeu de novo para acessar. Vou mostrar pra esses caras, eu ainda tô no couro, isso é um desaforo e não posso negar. Valeu de novo, valeu de novo para acessar, valeu de novo, valeu de novo para acessar. Virgulino Ferreira Lampião, bandoleiro das selvas nordestinas, pelo peregrino Minas, foi o rei do cangaço do sertão. Mas um dia sentiu no coração um feitiço atrativo do amor, e a mulata da terra do Pombom dominava a fera perigosa. Mulher nova, bonita e carinhosa, faz o homem gemer sem sentir dor. Mulher nova, bonita e carinhosa, faz um homem gemer sem sentir dor.
E aqui fica o nosso show, agradecendo ao governo do nosso estado, ao Encontro de Fogueiros, e foi um prazer.